neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, é, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus já voando estão, já voando estão. Ana foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, a palavra ele pregou com fidelidade. Visto como seu divino poder nos deu tudo que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou, por sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Oração de Davi. Irmão Robson, cantando em momentos no Tabernáculo da Fé. Senhor, atende a minha oração. Necessitado e sofrendo estou, guarda minha alma da tentação, salva o teu servo, pois santo sou. Misericórdia quero de ti, pois todo dia vivo a clamar. Dá-me alegria diante de ti, tu que estás sempre pronto a perdoar. Angústia te buscarei, pois entre os deuses és o meu Deus. Em teu caminho prosseguirei, nos verdadeiros ensinos teus. Louvar-te, Senhor Deus meu, teu nome santo exaltarei. Concede forças ao Filho teu,
para sempre. Melhor parecer como não tendo, tendo, do que como quem tem, não tendo nada. Ouvintes, ter paciência não é para quem quer, não é para quem corre, não é para quem busca. Ter paciência é para quem Deus chama. Ora, estas virtudes do Cordeiro, compreendendo fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade e amor fraternal, compreendem exatamente Cristo em nós, a única esperança da glória. E a palavra diz que não é para quem quer, não é para quem corre, mas é para quem Deus chama, é para quem Deus dá. Deus não cobra do homem nada, absolutamente nada, que ele não tenha dado primeiro. Ora, se ele não tem dado do Espírito Santo para a igreja formal, moderna, ele nunca vai cobrar o Espírito Santo dela. Mas se ele tem dado o Espírito Santo para a sua igreja, ele espera encontrar o Espírito Santo em primazia naquela igreja. Por que não dizer nos membros, na pessoa, individualmente? E uma dessas características do Espírito Santo, que é a natureza do Cordeiro, é a paciência. É o que está em apreço nesta série da estatura de um varão perfeito, baseada em 2 Pedro, capítulo 1. Voltando a Moisés, uma vez, aquele povo tão rebelde, que foi tão impaciente, que não podia esperar, sem murmurar, sem provocar a ira, é lamentável, é triste, é horrível viver com pessoas que não têm paciência. É, na verdade, horrível, deprimente esse clima da impaciência no trânsito e em todos os lugares, em casa, na família. E por que não dizer na própria igreja? Aquele povo rebelde foi qualificado pelo próprio Deus como rebelde. Um povo que saiu sob o poder de Deus. Um poder sobrenatural. Deveria ser o povo mais paciente, mais confiante, mais descansado em Deus do que qualquer outros povos na Terra, outros indivíduos, outras pessoas.
mas se tornaram rebeldes. Rebeldes por quê? Porque tinham. Quando não tem, sofre-se. E tudo que se obtém, às vezes, alegra. Está satisfeito? É o caso da mesa farta. A mesa farta torna-se um problema terrível. Por quê? Aí começam as exigências e os paladares afinados. E, por fim, a falta de gratidão. A impaciência irrita, provoca a quem tem paciência. Paradoxo, né? Mas a impaciência daquele povo fez com que Moisés fizesse mal. Você pode ver que na primeira vez Deus mandou que ele tocasse a vara na rocha e teria água, como teve. A segunda vez, mais adiante, bem lá na frente, Deus disse: agora não, você fale apenas a palavra. Não toque, não fira a rocha. Não é para ser ferida duas vezes. E aquela rocha era Cristo, disse São Paulo. Não pode ser ferido duas vezes. Mas Deus falou com ele e ele foi repreender o povo. Por causa da murmuração, por causa da rebeldia, por causa da impaciência. Voltou, tocou a vara na rocha. E ali então foi decretado o seu fim para cumprir nele um tipo de Cristo, que morreria. Morreria antes de entrar na terra prometida. Jesus foi sacrificado para que o Espírito Santo entrasse em cena. Moisés foi sacrificado para que Josué entrasse em cena. Tudo bem, tudo contribuindo para cumprimento de tipo, tudo contribuindo para um propósito de Deus. Se entre o povo de Deus não houvesse rebeldes, impacientes, não houvesse heresias, porfias, contendas, iras, pelejas, mulheres rixosas, homens rixosos, murmuradores, Deus não poderia nunca, nunca demonstrar seus atributos. Não poderia nunca, nunca ter o amor seletivo, ter o amor corretivo, porque, na verdade, o amor é seletivo, é corretivo. Ora, não pense que você está livre disto. Quantas vezes você põe a mão na cabeça depois e diz: que mulher estúpida estou sendo eu? Que ignorante! Quando passa lá na frente, lá mais tarde, quantos casos nós encontramos? Aí é que vai saber dizer assim: eu não deveria ter feito daquele jeito. Eu não deveria ter procedido daquela forma. Eu não deveria ser daquele jeito. Eu podia ter mudado e tudo estaria diferente hoje. Mas então passamos a culpar uns aos outros.
Mas vejamos aqui. Tudo que aconteceu lá no deserto é para aviso nosso. 1 Coríntios capítulo 10, São Paulo fala isso. É para aviso, aviso para nós. Exemplo para nós. E mostrar que nem todos que comeram do mesmo manjar, beberam da mesma água da rocha, entraram. Ora, não trate de construir nessa estatura do varão perfeito, acrescentar mais um degrau, sem que todos os que já foram postos sejam autênticos, sejam legítimos, verdadeiros. Não tente, porque não vulcaniza. Seria como um corvo, um urubu, injetando uma pena de pomba em si, para dizer, olha aqui, eu sou uma pomba. Ou uma pena de águia, para dizer, eu sou uma águia. Tudo o que temos que fazer é entendermos, segundo Davi disse, quando estamos impacientes, isto é enfermidade minha. É enfermidade minha. É um bom reconhecimento. Quando você se encontra em um litígio íntimo, interno, e que você vê como uma cristã, como um cristão, que existe ali um pensamento, um espírito contrário àquilo que você crê. Contrário àquilo que você deseja ser e deve ser. Você diz, não. Não é ele o culpado. Não é ela a culpada. Isto é enfermidade minha. É enfermidade. Não é doença. É enfermidade minha. Há pessoas que são enfermas, estando sadias, fisicamente, organicamente falando, mas estão cheias de enfermidades, espíritos de enfermidades. E a maior vitória está aqui, é naquele que discerne o seu próprio espírito, discerne as suas próprias ações. Mas a palavra pergunta, qual o homem que pode ver seus próprios erros? É tão fácil ver dos outros? É muito fácil. Mas e o seu? É, eu vejo mas eu, né? Ele também é eu. Ela também é eu. Aí que está a coisa. Vejamos que quando o desafio chegou, Deus chegou a enfadar-se daquele povo, a enfadar-se daquelas pessoas, a ponto de dizer, Moisés, separa-te desse povo, porque vou acabar com todos e começar de novo. Você sabe que tinha dois ali que ele não podia acabar com eles. Era Caleb e Josué. 2. Moisés parou na brecha. Moisés parou na brecha, mostrando aí o suco da paciência. Ele argumentou com Deus. Ele chegou a argumentar o que vão dizer as nações.
o senhor tirar esse povo lá do Egito para matar no deserto? Mas, na verdade, parece que a sentença foi abolida. Foi abolida, sim, de uma forma instantânea. Mas a impaciência, a rebeldia, a murmuração é uma bomba de efeito retardado. Nenhum deles entrou na terra prometida. Todos foram sepultados no deserto. Jesus Cristo sabia disso e fez menção disso. Paulo fez menção disto. O profeta de Deus faz menção disto. Todos eles. Você viu isso aí? Se você injetasse a nicotina e o alcatrão que tem no cigarro, no fumo, no sangue, você morreria na hora. Se o cigarro, se o fumo matasse na hora, ninguém fumaria. Se o álcool, a cachaça matasse na hora, ninguém beberia. É uma bomba de efeito retardado. Mas lá está a cirrose no fígado. Lá está o câncer na traqueia, nos pulmões, no esôfago, no estômago, na boca. Está lá, está plantando. Não é morte instantânea. Certo tipo de conduta não traz a morte instantânea. Mas ela é definitivamente uma bomba de efeito retardado, progressivo, até chegar a hora da colheita, da explosão. Ninguém se engane. Eu não consigo enganar-me a mim mesmo. Você tem que pensar que isso aqui não é leite desnatado. Você não está ouvindo um programa na linguagem bem goiana, bem popular, para encher linguiça. Não. É uma advertência para o reino de Deus. É você saber que com todas as enfermidades, com todos os fracassos, com todas as fraquezas, você pode atravessar esse deserto como um Josué, como um Caleb. Mas sempre reconhecendo, isto é enfermidade minha, não é dela, não é dele, não é de ninguém, é minha. Aí está a coisa. O desafio veio. Moisés parou, tipo de Cristo. Jesus morreu no Calvário, parou. Amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Mas quantos creram? Deus te abençoou porque você creu. Você aceitou a palavra da vida eterna, da paciência dos santos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
bem-aventurado que confia no Senhor como fez Abraão. Ele creu ainda que não via, e assim a fé não foi em vão. É feliz quem segue fielmente nos caminhos santos do Senhor. Na tribulação é paciente, esperando no seu Salvador. Quem quiser de Deus ter a coroa, passará por mais tribulação. As alturas santas ninguém voa sem as asas da humilhação. O Senhor tem dado aos seus queridos parte do seu glorioso ser. Quem no coração for mais ferido, mais daquela glória há de ter. Quando aqui as flores já fenecem, as do céu começam a brilhar. Quando as esperanças desvanecem, o aflito crente vai orar. Os mais belos hinos e poesias foram escritos em tribulação. Do céu as lindas melodias se ouvirão na escuridão. Sim, confia tu inteiramente na imensa graça do Senhor. Seja de longe o desalento, e confia no seu santo amor. Aleluia, seja a divisa do herói, de todo vencedor. E do céu mais forte vem a brisa que te leva ao seio do Senhor. Conhecemos a Cristo, que um dia morreu na cruz. Pela fé somos nós convertidos, pela fé nós vivemos na luz. Pela fé nós vivemos na graça, já não somos escravos da lei. Pela fé que nos foi revelada, viveremos com Cristo Rei. Pela fé nós estamos unidos, concentrados num só ideal. Pela fé somos nós redimidos, já saímos do vil ou da sal. Pela fé a vitória é certa, quando Cristo vier nos buscar. Pela fé o porvir nos espera, a coroa Jesus nos dará. Pela fé confiamos na Bíblia, a palavra do Deus de amor. Pela fé desfrutamos a vida em Jesus, nosso bom Redentor. Pela fé é um gozo infinito, lá no lindo país de esplendor. Pela fé nós firmamos na rocha, que é o nosso amado Senhor.